Criaturas, firmes na esperança, somos novas criaturas. Pai eterno, fazei novas todas as coisas. Pai eterno. Bom dia, devoto, devota do Pai eterno. Bom dia, amigos de todo o Brasil. Por aqui seguimos com alegria. Chegamos ao sexto dia da nossa Romaria. Sexto dia da novena, uma grande festa em louvor ao Pai Eterno. E você ligado na Rede Vida, acompanhando as informações e as celebrações aqui da Terra Santa de Trindade, Goiás. E você, dentre as atrações que temos aqui em Trindade, para acolher bem os devotos, nós temos o Espaço do Romeiro. E lá, no Espaço do Romeiro, um lugar especial para você que sente um chamado vocacional no seu coração. É o espaço do Serviço de Animação Vocacional. Confira os detalhes com o nosso repórter Tarek Cardoso. Está funcionando uma tenda de animação vocacional. Irmã, quem é jovem e está passando aqui pela festa de Trindade não pode deixar de passar por aqui, né? É isso aí, todo jovem aqui dessa região, não deixe de passar aqui, vem tirar tua dúvida, vem trocar uma ideia, tomar um cafezinho, é muito importante nesse momento. Você tem essa oportunidade de vir aqui conversar com um religioso e partilhar um pouco da tua vida, e nós estamos aqui esperando por você. Esse processo de discernimento, né, Frei, é muito importante para nós jovens, mas também pessoas com mais idade podem passar por aqui também e ter uma conversa com vocês, né? É claro, todos são bem-vindos aqui, e nós inclusive estaremos rezando daqui a pouco, né, agora às 5 horas, pelas vocações, por todos os vocacionados, para que o Senhor continue a passar pelos nossos caminhos e a convidar muitos jovens para o serviço do seu reino. Muito obrigado. Então, gente, olha, fica o convite, não deixe de passar aqui na tenda de animação vocacional durante essa festa Romaria 2022. É a TV Pai Eterno neste grande evento do Pai. Durante a Romaria de 2022, temos muitos atos de fé, registramos também diversos atos de solidariedade. E vamos mostrar então essa cena bonita, esse flagrante bem aqui na entrada do santuário, aqui pertinho de onde a Rede Vida está transmitindo ao vivo agora, uma cavalgada chegando aqui no santuário. Você está vendo aí, eles estão contornando aqui em volta do santuário. É um exemplo, entre tantos outros, de expressões de fé que nós temos aqui na cidade de Trindade. Essas são imagens ao vivo para você que acompanha o programa Pai Eterno na Rede Vida, uma cavalgada chegando aqui no santuário. Bom, vamos falar de solidariedade? Acompanhe agora essa matéria que registrou uma ação dos filhos e filhas do Pai Eterno, você que contribui com a Associação Filhos do Pai Eterno, uma ação realizada em prol das pessoas portadoras de hanseníase. É a fé em ação. Olá para você que acompanha a nossa programação. Você é devoto, filho do Pai Eterno, que participa desta família de amor. Louvado seja Deus pela sua fidelidade. E aqui na cidade de Trindade, na Romaria do Divino Pai Eterno, um grupo que há mais de 40 anos está presente durante as celebrações da festa são os hansenianos. No começo, eram chamados de os leprosos. E até os dias de hoje, esse grupo vem à festa de Trindade. No começo,
Eles vinham para a Trindade e ficavam próximos à Vila São Cotolengo, ainda cuidados na época pelo padre Clóvis de Jesus. E hoje eles estão na Romaria 2022, aqui bem próximos da igreja do padre Pelágio. E aqui está o acampamento dos hansenianos e seus familiares. E nós viemos aqui enquanto família dos Filhos do Pai Eterno para fazer uma ação com eles. Nós trouxemos alguns gêneros alimentícios, trouxemos alguns cobertores e tentamos amenizar um pouco a dureza de se enfrentar uma enfermidade como essa, mas ao mesmo tempo de assumir a condição de Romeiro do Pai Eterno vindo para a Trindade, independente da dificuldade das condições. Vamos lá? Seu Raimundo, há quanto tempo o senhor e esse grupo participam da festa de Trindade? Eu tenho 40, ia fazer 43 esse ano, mas devido aos 2 anos ficou para trás, então é 41 anos, viu, que eu venho aqui nessa romaria. Pai, para mim é todas, até, não vou dizer assim, uma parte é mais bonita, outra mais feia, não, para mim é igual. Né? Para mim, eu acho bom. Quando chega na época, esses 2 anos que nós não vemos, eu fiquei muito sentido, sabe? Eu falei, meu Deus do céu, todo ano, há 40 e tantos anos que eu vou lá, para falhar esses 2 anos, a gente fica assim meio balançado, mas Deus dá força para a gente, né? Nós trouxemos umas cestas, uns cobertores que os devotos mandaram. É, o que significa para vocês receber essas doações? Pô, é bom demais, Nossa Senhora. É importante demais, senhor, não? É uma gratidão muito grande da população que ajuda sempre mais, né? Isso aí. Vou pedir para o senhor fazer um agradecimento aqui para o devoto que está nos acompanhando pela TV, né? Certo. Essas doações que estão chegando até você. Não, a gente fica muito grato pela a boa vontade de cada um que pode nos ajudar. E a gente só tem que agradecer primeiro a Deus e o Divino Pai Eterno que nos dê força, saúde para nós, para cada um de vocês, para essa aqui, porque essa aqui é a mãe nossa. Vamos falar aqui com a irmã Mirtes. Irmã Mirtes Mirtou de Aguiar, ela mora aqui em Trindade. Irmã Mirtes, há quanto tempo a senhora acompanha esse acampamento, esse grupo que vem aqui para Trindade na Romaria? Bom, antes da gente morar aqui, uns 5 anos, mais ou menos, eu vinha cada vez. E tem 36 anos que eu moro aqui e eu acompanho a turma todinha. A irmã Luísa morreu e falou para mim, toma conta dos meus filhos. Eu falei, pode deixar que nós damos conta. Ó, tem gente que tem necessidade de ajudar. Isso é lindo demais, tem muita gente que tem. E tem outros que pula fora, né? Então, aí a gente fala, bom, se não pode dar isso, o que a gente está querendo, dá outra coisa, não é? Que nós recebemos de tudo. Feliz é aquele que sabe sentir a fome do outro. É muito importante a gente ver essa necessidade de ajuda. A graça de Deus, ela trabalha tanto nas almas boas e ajuda. Certo, então a gente vai pegar ali os nossos materiais, nós vamos trazer aqui, pedir para o caminhão encostar aqui, para poder a gente poder entregar para essa família, para essas famílias, todos esses materiais. E o nosso agradecimento a você, que faz parte dessa família de amor. O seu gesto concreto faz um carinho no coração de romeiros e romeiras, como estes nossos irmãos que participam da festa do Divino Pai Eterno. Ligue para nós, 62-3506-9800, e tome a decisão que faz toda a diferença, a decisão de fazer parte da família dos Filhos do Pai Eterno. E agora juntos eu quero convidar todo mundo para a gente rezar, o padre vai dar a bênção de agradecimento desse momento, né? Quem gostou da visita aqui, da nossa equipe, levanta o braço. Aê, que beleza. Obrigado, Padre Wellington. E você que visita o Santuário Basílica do Divino Pai Eterno durante a festa, não pode deixar de visitar também o Espaço do Romeiro. Lá os devotos têm diversas opções de acolhimento e entretenimento. Acompanhe. Bom, já estamos aqui do lado de dentro, na parte interna
do Espaço do Romeiro, que mais uma vez está à disposição de você que vem aqui para a Trindade durante a Romaria em louvor ao Divino Pai Eterno neste ano de 2022, que voltou a ser presencial após 2 anos, mesmo, né, com alguns casos ainda relacionados à Covid-19, mas todo cuidado sendo tomado por aqui. Ao meu lado, para falar um pouco mais desse Espaço do Romeiro, está o Padre Edson. Padre, bom tê-lo com a gente. E conta aqui para o pessoal que está nos acompanhando, o que é o Espaço do Romeiro aqui no Santuário Basílica do Pai Eterno? O Espaço do Romeiro é um lugar onde nós acolhemos vocês que estão chegando. Aqui você, então, tem uma acolhida de várias formas. Primeiramente, você, então, tem a AFIP, a associação, onde você pode reativar o seu cadastro, fazer novo cadastro, para receber, então, a imagem e nos ajudar também. Depois você pode ver lá na construção. Vai lá na construção para ver qual forma está sendo feita, qual andamento está sendo realizado. Vem participar conosco. E nós vamos caminhando, né? Temos também dentro do Espaço do Romeiro, que você pode, então, observar agora, a radiodifusora. A radiodifusora, Rádio Pai Eterno. Você pode também colocar ali a sua intenção, fazer sua participação, ter a sua interação conosco aqui e comunicar, então, com outros familiares que estão de longe e nos acompanham também pelas ondas dos rádios. Temos também a TV Pai Eterno, onde o estúdio, onde faz toda a parte de redação, o pessoal trabalhando para que você que acompanha também pela TV Pai Eterno possa participar, estar presente e conhecendo o que está acontecendo durante todo esse período da festa do Divino Pai Eterno. Logo em seguida, nós temos a sala vocacional, onde convidamos também a você vir conhecer, participar e, quem sabe, né, tocar o coração e venha ser, então, um religioso, uma religiosa, dedicando a sua vida à evangelização também. Mas temos aqui os achados e perdidos, onde as pessoas também utilizam como ponto de encontro. Elas estão perdidas lá no Espaço do Romeiro. Então vamos nos encontrar lá. Quem se perdeu, vai para lá. Temos então o espaço também da segurança, que nos dá toda a proteção durante essa festa e nos guarda, retirando essas pessoas que estão com o coração não muito bom e vêm para atrapalhar um pouco esse momento de oração. Então, esse é o Espaço do Romeiro. É o seu espaço. Você vem estar conosco, vem participar conosco, vem estar aqui. Mas há uma coisinha nova esse ano nós estamos com, ou melhor, duas. A primeira, você pode ver que é o espaço que nós criamos, onde Constantino e Ana Rosa acharam e colocaram um medalhão para oração. Então você pode vir para fazer sua foto nesse espaço também e levar uma recordação da festa do Divino Pai Eterno. O outro é o call center. Você pode vir agora e conhecer aonde os nossos colaboradores atendem você por telefone, por mensagens, e faz todo o acompanhamento das suas intenções, da sua oração, dos seus pedidos, e nós levamos para a Santa Missa, lá onde é ofertado. Então você pode acompanhar também. E hoje nós temos uma outra novidade. Depois você pode ver o telão, aonde nós estamos computando desde sexta-feira até hoje, e vamos até o final da festa, até domingo, onde celebraremos a grande festa. Nós temos agora a apresentação para que você possa observar quantas pessoas vieram fazer parte dessa família. Mais pessoas fizeram cadastros, mais pessoas colocaram então ali o seu pedido e estão colaborando para a construção. Então há uma TV e lá está sendo colocado todos os dias novos cadastros, novas pessoas que vêm fazer parte dessa família. Se você ainda não é, chamo você a vir fazer parte conosco. Venha colocar ali a sua oração, venha colocar o seu pedido e nos ajudar a construir a casa do Divino Pai Eterno. Estou aguardando você. Venha para essa festa, venha participar conosco, venha estar conosco aqui neste momento. O Espaço do Romeiro é o lugar seu para que você possa fazer desse lugar um lugar de oração e de acolhimento. Muito obrigado. Eu lembro que durante todo o dia aqui na programação da Rede Vida, você fica por dentro das informações da novena e festa em louvor ao Divino Pai Eterno. E eu me despeço por aqui, meu irmão e minha irmã, agradeço a sua companhia e participação nessa Romaria 2022. Pai Eterno, fazei novas todas as coisas. Que Deus Pai possa fazer nova a sua fé, a minha fé, renovar a nossa esperança, a nossa vida. Amanhã nos encontramos aqui na Rede Vida, 15 para as 8 da manhã. Grande abraço, até amanhã. Velha Trindade.
fé e no amor.